Bom, olá pessoal, bem-vindos. O Dan Robson de já deixa aqui like no vídeo, se inscreve no canal. E hoje vou deixar aqui uma dica para vocês. É uma, um site, né, do, da da wiki, e tem uma página específica que fala um pouquinho sobre os rankings Então, se você tiver uma dúvida aí com relação a rank, tá, vou deixar para vocês aqui. Aqui no descritivo do vídeo tem um link para vocês. O que, que você vai encontrar nessa página, gente? Ela comenta um pouquinho sobre os ranks, tá? Né? Vou tirar uma dúvida com relação a essa parte aqui, ó. Tá? O nossos símbolos aqui, tá? Quando você está subindo maestria? Essa minha continha aqui, mais é zero vou dar como exemplo, tá? Você vai ter um símbolo, tá? Vai ter o um rank número 20 aqui, vai ter o nome dela e vai ter essa barrinha. Essa barrinha aqui, gente, quando você encher ela, é que você pode fazer maestria, certo? No meu caso, eu sendo mais CA0 e não tô subindo, não tô subindo maestria, aí você acha que quando encher a barrinha aqui, ah, você vai perder? Você vai perder? Não, não vou perder. Quer ver, ó, que exemplo aqui? ó. Não sei se vai ficar pequenininho, mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Quer o perfil meu aqui, ó. Não sei se dá perceber aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aqui, deixa eu pegar aqui de volta. aqui, Você vai perceber aqui, ó? Tá vendo aqui no em cima? Minha barrinha encheu, tá vendo aqui, ó? A barrinha tá cheia, certo? O que acontece? Essa barrinha, por mais que ela encheu, também tá que o do rapaz aqui, ela não encheu. Mas a minha, mesmo, mesmo enchendo essa barrinha aqui, não tem importância. Se eu falhar a missão, ou falhar mais, maestria, eu não querer subir a maestria no meu caso, essa é a acumulativa. Então meus pontos aqui estão cheios de pontos, tá? Pode ver que tem uma numeração aqui, ó? E vai enchendo. Então, se você, se você quiser fazer amanhã a maestria, posso fazer amanhã, aí depois de amanhã faço de novo. Então lembrando que a maestria você faz uma vez por dia só, tá? É uma, a cada 24 horas. Show de bola, então você não perde. Se você falhar a missão. Ah, eu tô na maestria 10, falei a missão, não vou jogar hoje. Pode jogar, vai upando as armas, não tem importância, isso é cumulativo, show? aquele conta sobre. ele conta sobre o que o que sobe, o que não sobe, maestria, tá? E tem as nossas armas, kit guns, os pontos que eles dão, tá vendo? As armas, né? No caso aqui, são 3 mil pontos, puxando no rank 30, né? Uh, fora isso, gente, ó, uma coisa que é interessante, tem algumas armas, como a Parasesis, tem umas cubas e umas tênis, que elas não vão só até o 30, elas vão até o level 40. E do 30 ao 40 você vai ganhar mais, uma, mais uns pontos de maestria. Só que para isso você tem que colocar cinco formas. A paraceses você que colocar, ó, se você colocar. Se você ela, vai pro 30. Depois uma forminha vai pro 32, 34, 36, 38 40. Só que são cinco formas para chegar, chegar no level 40 e você ganha mais pontos de maestria, beleza? Aqui ele conta um pouquinho sobre os Warframes também, tá? Os Necromac, ó, oh, Necromac é a mesma coisa, tá, gente? Necromex tem que colocar no level, no level 40 também, tá? Uh... E bom, muita coisa que tem nesse site aqui, bem interessante. Aí fala um pouquinho sobre as armas, teste de maestria, que você pode não se preocupar com isso, tá? Aqui o teste de maestria do 1 ao 10. Olha que interessante aqui, gente. Na minhas contas, eu tenho uma conta mais C0, uma conta mais C10 e uma 30. E não subi mais maestria. Aqui já fala sobre, sobre o teste de, legendar, de legendário, né? do rank 1 até o 10. Olha que interessante. Bom, aqui ele comenta: ó, atualmente tem 87 Warframes disponíveis. Tá vendo? Total de 522 mil pontos. Armas primárias: tem 159 armas. Eita, é arma, hein? Dá quase 92 mil pontos. Secundárias: 126 armas. Tem poucas armas secundárias, né? Se for ver assim, né? Armas milis, 195, dá 591 mil pontos. Kit Gun, 106, tá vendo? Ó? Isso aqui, tá vendo? Em trícegos, gente. Olha que interessante. Isso aqui, Jack tá? Jack também, ó. Aí tem os Plexus, dá pra você fazer, Sentinelas, tá vendo? Tudo que você quiser saber depois, um pouquinho aqui, ó. Cavate, tá? São então, tudo que dá ponto, tá? Então se você estiver preocupado aí, ah, e se eu upar um Cavate, dá quantos pontos? Tá vendo? Se eu upar um Machigan, tá? E eu tenho um total de, por enquanto, um total de 2 milhões e mil pontos. Uau! Bastante coisa, né? Aqui ele comenta um pouquinho sobre o Excalibur Prime, né? Também. Porque é o seguinte: o Excalibur Prime tem uma arma, né? Tem uma arma com ele. Só que, infelizmente, Excalibur Prime, só pra quem fez o pacote fundador, mas isso aí, ó tem muito tempo atrás tá aqui os benefícios é né, de do ranking está comentando também sobre o que tem mas se a zero mas se a zero mas se a um ó mas se a dois mesa Prime tá vendo ó. Hum, ó, aqui que você pode ter ó mas não sei porque tem isso mas se a oito tá banshee Prime mirage Prime Oberon Prime mas se a Zephyr e Chroma, tá vendo? Na minha conta, 0, o pessoal pergunta Poxa, mas como você tá jogando com esse Warframe Prime né, na sua conta? Porque ele pode, tá vendo? A Zero você tem Ash, tá vendo? Tem todos os personagens, tá vendo? Todos os personagens são liberados, né? Pra 0, tá? E aqui são os Primes, tá vendo? Que ele deixa você jogar, tá vendo? Aqui eu tenho vários Primes, ó Lock Prime, assim vai, tá? Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 personagens que eu não posso jogar por causa da minha MySea Que tá baixinha Show de bola? Aqui fala sobre os benefícios da maestria, tá vendo? Ó? Minha continha mais ser a zero, tá vendo aqui, ó? Eu posso ter o máximo de 16 mil pontos de sindicato, tá? E também eu só posso ter 100 traços de void, mais ser a zero, tá vendo? Ó? Quanto mais, mais você, você subir, mais você vai ter pontos de, de sindicato e mais um monte de benefício, tá? Aqui, ó, aqui fala, tá vendo? Macia zero, tá vendo? Ó? Sindicato por dia, 16 mil pontos. Máximo de traços de void, tem um 100, tá vendo? Ó? E aí vai, tá? Pode perceber aqui, ó quanto mais subir mais ter, mais benefício. E aqui na a 30 a, né? Como eu, eu parei na minha conta, aqui ó. Olha quanto benefício. Se mais 30 mais a 30, eu ganho formas, ganho 15 espaços de, de armas, 30 espaços para guardar rivens tá vendo? E um monte de coisa. Tá vendo? Um monte de benefício, tá? Olá. E o, te, o legal também da nossa maestria aí é que quando eu colocar, eu não sei se isso tá para o anterior, tá? Na a 30 quando eu coloco uma forma. Minha, minha arma não perde o a, a, a espaço que tem lá, nem o Warframe, aí eu continuo de boa, entendeu? Montei um, uma buildzinha, por né, exemplo, montei uma build bonitinha, aí pega a minha conta mais zero 0 e põe uma forma, ele arranca todos os meus mods, porque não tem espaço. Mas se a é 30 mais, quando eu põe uma forma numa arma, no Warframe, ele não zera, ele só, só zerou do zero, é, né? eu tenho, o papo é o 30, mas a arma fica direitinho comigo, com as minhas builds fica show de bola, tá? E aqui fica falando um pouquinho mais sobre, sobre os detalhes da, da maestria, maestria 1, tá? Então, rapaz, é muita coisa que vocês têm aqui disponível para vocês, se quiserem conhecer um pouquinho mais sobre como subir maestria, senão o vídeo vai ficar longo, tá? Então fica aqui no link para vocês, tá? Então fica aqui vocês conhecendo um pouquinho essa página aqui, para vocês enten ent entenderem e passar aí pros amigos também. Falou, gente? Espero que vocês do vídeo e queria convidar vocês a participar das nossas livezinhas que acontecem. Quer ver, ó? Uh, cadê, cadê, cadê? não apareceu aqui, bom. Todos os dias de segunda à sexta, a sexta, após 18 horas, eu faço lives na The Live, na Trovo e na Twitch. E também, aqui embaixo no, no vídeo, no descritivo, tem um link do Instagram e no TikTok. Se você quiser conhecer um pouquinho mais o trabalho que eu faço, além de estar jogando, é também é você conhecer aí as minhas peripécias de aventura. Falou, gente? Isso é gostado do vídeo e deixa o like no vídeo. Até mais. Tchau. E também, ó, depois, se quiser ajudar o nossos likezinho aí, nossos videozinhos. É, de coração. Falou? Tchau, deixa o like no vídeo. Tchau.